começar esse jogo. Jack 8. Vamos começar esse jogo. Jack 8. Ah, meu filho, aquele. Get ready for the next battle. You don't have to finish your own moves. Yeah, I do. No, you don't. I be popping off. No! No! Eu juro pelo meu mestre. Não vou perder. Round 1. Fight! Not gonna get this bullshit, son.